Eu sou Agripina, vão do moleque fazendo Itaboca, comunidade Calunga, né? Aí eu sou coleteira de semente, tem 6 anos que eu colho semente e acho bom, né? Porque a gente não tinha emprego e hoje, graças a Deus, eu tô tendo emprego, achei bom. Tô comprando as minhas coisas e aí eu convidei meus vizinhos, vamos participar dessa rede de semente. O impacto que eu tô vendo é assim, porque antes não tinha essa caloria e hoje tem muita caloria, né? E a caloria atrapalha nós, porque lá é muito quente a caloria. Então aí, às vezes, quem chega lá estranha do caloria, mas nós, que já acostumou, a gente passa. É, a enchente é assim, porque antes a gente já via essa enchente 2 vezes. Às vezes ela vem uma enchente assim, rapidinho, dentro de uma noite, que toma conta e alaga a casa de todo mundo, carrega trem de muita gente que já carregou, né? Aí as pessoas pegam, muda para outra casa de vizinha, até ele fazer outra casinha para ele ficar. Precisa sair. Sai, porque se não sair, né, é perigoso ela tornar vir e carregar os trem de novo.